want to love and want to lose. Sweet divine, the heavy truth. What do I want? Don't make me choose. Oi, gente, tudo bom? Espero muito que sim. Iniciando mais um vídeo aqui no canal, mais um vlog pra vocês. Hoje é quarta-feira, quarta por aqui. Eu vou estar iniciando esse vlog pra vocês agora. Agora é pela manhã, gente, as crianças estão no colégio, então eu vou aproveitar pra dar uma organizada na casa, começar a gravar pra vocês, pra gente dar aquela força uma a outra, a gente vencer mais um dia juntas, né? Se Deus quiser. Hoje tem bastante coisa pra me fazer. Todos os dias, praticamente, eu tô gravando vídeo pra vocês, organizando a casa, né? Dando aquela geralzinha. Mas todo dia tem coisa pra fazer, gente. Todo dia tem bagunça. Casa que tem criança, casa que tem vida, é assim mesmo, né? Então hoje eu tenho que tirar assim pra dar uma boa geral mesmo, que tá precisando. Vocês vão acompanhar tudo, eu quero gravar tudo pra vocês, tá bom? Inclusive, se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Eu já te convido pra se inscrever e ativar o sininho pra estar recebendo todas as notificações. E não esquece, gente, de estar deixando um like pro YouTube recomendar o nosso canal, tá bom? O like de vocês é muito importante. Me ajuda muito mesmo na divulgação do vídeo, na divulgação do canal, tá certo? E eu também vou deixar aqui embaixo o link do meu Instagram, do TikTok, pra vocês irem lá me acompanhar por lá também. Principalmente no Instagram, que hoje eu consigo ter tempo real com vocês, tá bom? E, gente, outra coisa, eu também ontem à noite eu fui no shopping, sabe, resolver umas coisas. E aproveitei e passei também na Le Biscuit. Comprei duas coisinhas pro lá, sabe, comprinhas pro lá, mas é coisinha pouco, quero mostrar pra vocês. Mas é uma coisa que eu tava precisando bastante, que é ali pra minha área. Eu vou mostrar pra vocês como que eu vou fazer, como que eu vou organizar lá. Enfim, gente, é isso. Vou nem enrolar muito não, né, porque tem muita coisa pra me fazer, muita coisa mesmo pra organizar. E eu quero que vocês acompanhem tudo, tá bom? E eu espero muito que vocês gostem. Então é isso. Então vambora pra mais um vlog, vambora pra mais um vídeo. Como eu falei pra vocês, gente, comprei coisinha pouca mesmo, foi só essas duas coisas pro lá, né? E eu nem ia comprar nada, gente, no shopping, eu fui só pra resolver umas coisas, acabei aqui entrando na Le Biscuit, vendo essas duas coisas na promoção e comprando, né? Comprei esse negocinho aqui de cabide, gente, vem 10, eu paguei 16 reais. Eu até arrependi de não ter comprado mais, porque vocês me deram a dica de estender as roupas no cabide, que facilita bastante, né? Mas aí depois, quando eu passar lá, que eu ver que tiver na promoção, eu compro novamente. Mas, gente, uma coisa que eu amei, assim, que valeu muito a pena eu ter entrado na Le Biscuit, foi ter comprado essas prateleiras aqui, gente, porque os meus produtos de limpeza tá tudo embaixo do armário, sabe? Eu vou mostrar pra vocês a bagunça que tá. Então isso aqui vai ficar mais organizadinho, mais bonitinho ali na área de serviço, né? Enfim, aí eu paguei R$39, gente. Não é muito grande? Não é. Mas aí eu queria assim desse tamanho mesmo, porque ali é pequenininho, né? Se eu comprasse um maior, ia ocupar muito espaço. E eu tava olhando na internet, é em média é R$50 a 60. Então achei que valeu super a pena. E agora deixa eu mostrar aqui pra vocês como que tá a situação dos meus produtos de limpeza, né? Gente, tava me incomodando bastante, porque dá um aspecto assim de bagunçado, né? Tudo aqui embaixo do armário, o armário aqui é a geladeira do lado. Mas aí tudo vai ser resolvido, eu vou organizar tudo, deixar tudo bonitinho. E aqui a Belinha Gaiata. E falando em Belinha, gente, eu vou começar também a organizar. Eu vou primeiro organizar o cantinho dela, né? Porque ainda não organizei, porque eu cheguei do colégio das crianças tem pouco tempo. Aí eu vou organizar o cantinho da Belinha e logo em seguida venho organizando os produtos de limpeza. Inclusive, gente, eu vou botar a prateleira aqui desse lado. Eu não vou botar dentro da lavanderia, né? Porque vai ficar mais apertado. Então vou botar aqui nesse cantinho, que acredito que dê certinho aqui nesse lugar aqui, ó. E vai ficar bem bonitinho, vocês vão ver. Let's take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow, who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Swim, no worries as we'll find out. Let's take it slow, where you go I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow, who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with.
The same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. Pronto, meus amores, terminei aqui a organização no cantinho da Belinha e também aqui o cantinho onde vai ficar meus produtos de limpeza. Não gravei ajeitando aqui, gente, porque como vocês podem ver, o espaço é bem pequeno. Aqui, gente, esse móvelzinho seria melhor na lavanderia, né? Só que aí, gente, Pepe ainda não botou a pia, né? Depois que ele botar a pia, vai ficar bem melhor, porque eu consigo até botar debaixo da pia. Enfim, vai ficar melhor depois que desocupar aqui esse espaço, né? Mas por enquanto a gente vai ficar assim. E olha o jeito da Belinha, gente. Olha o jeito que a Belinha tá dormindo. No bem bom, ventinho tão bom que tá vindo aqui dessa janela. Enfim, aí eu estendi também os lençol que eu tinha botado pra lavar ontem. Que esses dias eu botei pra lavar os dos meninos. Aí dessa vez eu botei os meus. O meu e de Pepe, né? Aí ali já tem mais roupa batendo. Enfim, aí ficou assim, gente. Achei que ficou ótimo, né? Só em ter tirado daqui. Só que aí continuou ali aquele negócio ali que é de Pepe, gente, de borracharia. Pepe ainda tá vendo onde que ele vai botar, como é que ele vai fazer, né? Porque tem pneu, algumas coisas aqui debaixo da outra pia, né? Mas é coisa, gente, não vai dar pra mim tirar agora, mas deu pra mim amenizar, né? Botando tudo organizadinho aqui nessa prateleirinha, né? Nesse móvelzinho aqui. Esse negócio. E eu gostei, sabe? Porque ele é um plástico bem duro. Então, ó, como vocês podem ver, tem aqui uma Kiboa. Essa Kiboa aqui tá fechada, de 5 litros. E não ficou nem torto. Eu imaginei que quando eu voltasse ia ficar assim, tipo, torto, né? Mas não ficou. Aí eu organizei aqui desse jeito, ó. E ficou assim. O que é que vocês achou? Fui buscar as crianças no colégio. Tá só chegar, gente. Ele dorme. Ele já vem com sono. Todo abusado, sabe? E eu ia organizar aqui a sala, que tá essa baguncinha aqui. Mas aí não vou organizar agora, vou deixar ele dormir à vontade e vou começar a organizar o quarto, aí vou mostrando pra vocês. Olha como é que tá aqui a situação real mesmo do meu quarto. Toalha aqui estendida no armador. Ali tá uma bagunça, tem uns documentos, umas coisas pra me guardar nas bolsas. A minha cama tá do jeito que eu acordei ainda. Tá até com as coisas que eu apanhei, ó, esses lençol aqui que eu tenho que guardar. Gente, meu guarda-roupa, não sei o que é que acontece, mas olha aqui. Vocês viram, né? Esses dias eu gravei pra vocês que eu tinha organizado tudo, deixar tudo bonitinho, mas a situação que tá. Então eu vou dar uma organizada, vou dobrar essas roupas, vou fazer aqui minha caminha posta, né? Não sei se eu vou trocar os lençol. Esse aqui tá limpo, talvez eu bote ele, mas as fronhas do travesseiro acho que vai continuar a mesma. Eu tenho que comprar, gente, uns jogos de cama pra mim, sabe? Que eu não tenho. Mas aí eu vou, depois eu vou pegar um dinheiro, se Deus quiser, aí eu vou e compro, mas por enquanto vai ficar essas daqui mesmo, eu vou fazer, vai ficar bonitinho, vocês vão ver. E é isso, agora deixa eu botar vocês aqui no tripé, aí vocês vão acompanhando tudo, tá bom? I've
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going life, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Pronto, meus amores, finalizei aqui o quarto, agora sim, tudo limpinho, tudo cheirosinho, tudo organizado, né? E, gente, a minha caminha posta ficou assim, mais rosinha, eu amei. E como vocês puderam ver, quase que eu não falo, eu já tô usando meu aspirador, né? Já inaugurei e, gente, tô amando. Pensa um aspirador potente, gostei bastante. Aí eu tirei aqui os meus cabelos, gente, do meio do quarto, né? Nem os pelos da Belinha, os meus cabelos que caem muito. E eu tô amando, aí passei o pano, tá aqui tudo cheirosinho. E aqui, gente, no celular, tá passando a Catiane, ó. Eu amo os vídeos dela.
Até deixar o like aqui pra matar a saudade dos meus doces quando eu vendia doce. Ó, eu tô assistindo aqui, é o Catiane. Super indico pra quem é vende doce também, pra quem ama acompanhar vlog assim. Bem realzão, mulher super guerreira. Amo demais assistir os vídeos dela. Mas enfim, aí eu organizei aqui também, ó, esse móvel. É, organizei também o guarda-roupa, olha só, gente, tudo organizadinho, dá uma paz, né? Pensa no negócio que dá paz, é a casa toda limpinha, organizada. Olha só, tudo ok, né, por aqui. Aí eu queria que vocês pudessem sentir o cheirinho, tá? Aqui, cheirinho de quarto limpo. Inclusive, gente, o desinfetante que eu tô usando é esse aqui da Urca. Pensa como é cheiroso. Esse aqui, Floral Brisa, o cheirinho dele é uma delícia. E é isso, meus amores. Temos aqui uma criança agora enjoada. Ó, querendo a mamãe dele. E eu vou encerrar o vídeo por aqui, tá bom? Muito obrigada por tudo, pela companhia, por assistir até o final, por sempre estarem aqui comigo, né? Acompanhando minha rotina. Uma rotinazinha simples, gente, de uma mãe, dona de casa, tá bom? Mas que saibam que eu sempre gravo com tudo com muito amor e carinho pra vocês, tá certo? E, gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês antes de encerrar o vídeo, que eu tô preocupada. É, vocês acreditam que tá aparecendo escorpião aqui em casa? Um escorpião bem pequenininho, gente. Pequenininho assim, amarelo, sabe? Meio alaranjado. Que diz que é os pior, né? Que é esses pequenininhos. E eu tô com tanto medo por conta que tem a Belinha, tem as crianças, tem a gente também, né? E diz que é tão perigoso esses escorpião pequenininho. Não sei o que é que eu faço. Bem pequenininho, Pepe viu um hoje no banheiro, num negócio de ligar o chuveiro, sabe? E eu confesso que eu tô preocupada. E agora, eu sou daquele tipo de pessoa que aparecer qualquer coisinha em casa, eu vou ficar surtando aqui em casa. Eu vou querer revirar toda hora as coisas, porque eu morro de medo, gente. Essas coisas, escorpião, aranha, cobra, essas coisas. Eu tenho um pavor, rato, Ave Maria. Aí eu vou ver o que é que eu vou fazer. Não sei se tem algum veneno, alguma coisa pra poder botar, mas se tiver, eu vou comprar, sabe? Pra botar ali nos ralos. E o pior é que o ralo daqui, gente, é tudo, tem aqueles negocinhos, sabe? Aquele... Ah, ficou. É. Tem aqueles negocinhos pra os bichos não subirem. Eu não sei como foi que esse escorpião subiu. Mas aí até Pepe matou esse escorpião. Mãe. Oi. Ah, porque eu tenho dois. É, meu filho. Tem olho. É, tem olho e tem cabeça. Tem cobra tem olho e tem cabeça. E é isso. Agora sim, vamos encerrar o vídeo por aqui. Muito obrigada por tudo. Tem um latinho. Super beijo. Cara da linchada. Super beijo. Fiquem com Deus. Que Deus. E até a próxima. Tchau. Fui.